Gerson. Saiu o Gerson Barbosa. Repensa, solta a câmera, vai para frente. Pegou a câmera, vovô. Eu tô dizendo que é Valdinei. Briga com ele, Pedro Terra. O vai embora, parceiro. O vai bater. Ele bata comigo, goleiro. Ele bata comigo. Sensacional, agora sim, valeu. Mão direita no ar com o Rebenque. Saiu a Morena. Saiu difícil, Marcos. Ela apostou ali. Recuou. Alto, Alto, Thaís, estão pegando. Olha lá, saiu pegando, saiu pegando.